vidro. Como você pôde fazer isso? Você quebrou o meu vidro. E você partiu meu coração. Olhem seus cardápios personalizados, por favor. É isso que vocês vão comer nos próximos 6 meses. Mas no meu só tem café. O que é cheirinho? Um peixe de água fresca, picante e light. Tudo bem, vamos começar com o trabalho de hoje. Arte, você é uma graça, mas não está tentando pra valer. Como é que é? Andar. Não podemos ficar te girando por aí durante todo o número. Isso acaba com toda a dinâmica. É deprimente. Então você vai tirá-lo? E você também. Pode ir embora, fofa. Não. Não pode tirar as pessoas do clube do coral só porque não gosta delas. Por que você não fecha essa matraca e fica longe de latas de aerossol? Porque pode ficar em chamas a qualquer segundo. Vocês três estão ótimas, são perfeitas, é sério, não mudem nada. Você... plástica. Não, pera um pouco aí. O quê? Como é que é, Frankenstein? Por que não melhora essa cara de drogado e passa creme nessas articulações que estão arrastando no chão? O que, que há com você? O que há comigo? O que há comigo é que você é alto demais. Eu me sinto um anãozinho de jardim. Tô magoando vocês? Eu disse algo errado porque eu achei que quisessem alguém que respeitassem vocês pra dizer a verdade. Mas talvez não estejam prontos pra isso. Talvez vocês queiram alguém que vai mentir pra vocês e dizer que vocês têm o que é preciso. Mas quer saber até onde eu consigo ver? Não tem! Então, por que não dão um tempinho, respirem fundo e perguntem a si mesmos? Eu quero ser um vencedor? Ou não? Que se dane. Tô fora. Eu também. Vamos nessa, Arte. Legal, maravilha. Nós temos que separar o joio do trigo. É perfeito. Esperem. Barbra Streisand. Quando ela era jovem, todos diziam a ela que para ser uma estrela teria que fazer uma plástica no nariz. E felizmente ela recusou. Onde quer chegar, Napinha? Onde eu quero chegar é que... não precisamos de você. Vamos admitir. Nunca seremos tão bons dançarinos como os do Vocal Adrenaline. Vamos vencer porque... somos diferentes. E é isso que nos torna especiais. Falaram pra J.Lo que o bumbum dela era muito grande. Curly Mayfield fez mais sucesso depois que ficou paralítico. Jean Abbott. Eu não faço ideia de quem seja. Era arremessador de um braço só dos Yanks. Ninguém conseguia rebater. Tá, então tá. Desajeitados, viciados e aleijados também podem vencer, isso é ótimo. Mas qual é a questão? A questão é que você está demitido. E eu sou mais alta que você. É, mas bem pouquinho. Peraí, temos que usar rímel? O Sandy disse que faz o olho aumentar. Tá bom. Tem muitas mães aí fora, não é? Pessoal, não esquentem com isso. Só se concentrem, tá bom? Vai ser divertido. Acreditem. Vão se lembrar desta noite pelo resto da vida de vocês. Senhor Show? Eu sei, tá nervoso. Não, não é isso que eu queria dizer. É só... obrigado por acreditar em mim. Ele chegou! Ele chegou! Josh Groban chegou! Primeira fila, olhos castanhos grandes, lindos como um biscoito de manteiga. Eu vomitei. Espera aí, ele veio mesmo? Eu não acredito. Pessoal... esqueça qualquer experiência que tiveram em suas vidinhas chatas. Isso é a coisa mais importante que vocês já fizeram nas suas vidas. Aos seus lugares. Ah, tic-tac, don't stop. Stop to the... ah, tic-tac.